mais a paz? É por causa disso aqui que você não me abraça mais na rua? Deus! É por causa de um pouco de rede negro que você não me abraça mais na rua? Eu não sou ser humano, não? Por que vocês passam por mim e não falam comigo mais? Às vezes eu só preciso de um abraço. E vocês passam com Bíblia debaixo do braço. Mas não tem coragem de falar comigo. Essa é a minha realidade. Minha mãe está cansada. E quando eu chego em casa, ela fala: filho, eu não dormi enquanto tu chegou neste lugar. Eu falei: mãe, eu vou mudar, mãe, mas eu não consigo. Eu quero voltar para a presença, mas eu não consigo. Todas as vezes que eu me estresso, a bebida preenche o vazio. Mas quando eu durmo, tudo volta a acontecer. Cadê a igreja?